Oi, gente, eu tô aqui na minha casa e vou falar para vocês hoje de um produto bem bacana que a gente lançou o ano passado, 2015, e faz o maior sucesso para as mães organizadas, famílias, que é o cardápio semanal. Tá? Esse aqui é o que eu uso em casa, ele é plastificado, ele tem uma tira de ímã atrás para fixar na geladeira e vem com essa canetinha apagador que também tem o ímã para você poder fixar junto do seu cardápio semanal. E por que que eu digo que ele é super prático e eu utilizo bastante aqui no dia a dia e na rotina aqui da minha casa? Porque com o cardápio você consegue programar as refeições da família durante a semana, tá? E isso torna as refeições muito mais saudáveis, porque você vai escrevendo o que você vai se alimentar durante toda a semana, você acaba equilibrando bem as refeições. E um outro aspecto bem importante é que você fazendo uma relação das refeições da semana, eu geralmente faço isso assim, uma horinha no domingo, final de tarde, quando eu estou em casa, eu já monto todo o cardápio. Com esse cardápio já pronto, fica muito mais fácil para você fazer uma lista de supermercado para a semana. Fazendo essa lista de supermercado através do cardápio, que vai te orientar para uma lista mais econômica, você vai acabar economizando nessa lista, né, evitando aquelas compras necessárias de impulso na hora, né, que com a lista você vai ser muito mais concisa na compra final. Então é um produto assim que só agrega coisas positivas em casa, assim. Então desde que eu utilizo eu nunca mais parei. Então assim, eu acho que só tem coisas boas, né? Você, uma vida organizada é uma vida muito mais fácil, muito mais prática. E a própria criançada, minhas filhas participam também, colocando itens, né? E acaba agregando toda a família aí nessa função de fazer o cardápio, tá? Gente, no site tem vários modelos que você personaliza online. Aqui estão alguns para mostrar para vocês, algumas molduras, né? E aí você vai escolher qual que combina mais na tua cozinha. E também a gente tem dois tamanhos, que é esse menor e esse maior, que é com sábado e domingo, e o menor, que é de segunda a sexta-feira. Uma dica para manutenção e limpeza do cardápio semanal, já que fica em ambiente de cozinha, de gordura e tal, é usar ou um pano ou um papel toalha com álcool, bem pouquinho de álcool, e você, de tempos em tempos, pode limpar ele todo sem encharcar, só com um pouquinho de álcool. Então, gente, esse é mais um produto super útil que está disponível lá no site fabistore.com.br. Espero que vocês tenham gostado e continuem assistindo a gente aqui no canal do YouTube. Até já!